Sem comando, chegando agora para nossa live de Happy Hour, aquela live que todo mundo já conhece. Fazemos aqui de segunda a sexta no Aeroporto Santos Dumont, pegando os pousos e decolagens. Então sejam todos muito bem-vindos aqui ao nosso canal. Eu já vou preparando aqui para a gente começar a nossa brincadeira, mas quanto dá tempo aqui, ó, já dá tempo nada, como já tem gente já chegando ali para poder decolar. Espera aí que eu vou já colocar aqui a nossa câmera em cima ali da aeronave para podermos acompanhar aqui já a primeira decolagem da tarde aqui, agradecendo como sempre a presença de todos. Vamos lá ver quem. Opa, tá ali já decolando, mano. Então pera aí, deixa eu abrir aqui. Tá aí, comandos, ó, o primeiro já indo embora. Voo da Gol 1039 com destino a Congonhas. 737-800 de matrícula Papa Romeo. Golf uniforme X-Ray. 11 anos de idade. Tá ali, ó, já indo embora. Ali, ó, no centro da tela. Metendo o pé. Deixa eu aproveitar aqui pra ler as mensagens aqui. Comandante Alan Barreto já falando aqui. A tripulação, Alan, Théo Maria, a bordo da VTV. Aí sim, comandos, sejam todos muito bem-vindos. Comandante Zil também tá aqui, ó. Salve, comando! Só passando para deixar saudações, saudações, comandante Zil. Muito obrigado por ter passado aqui. Comandante Zil também é de casa. Enquanto a gente está passando para poder ver, já tem mais alguém partindo, comando? Porque eu acho que tem gente chegando. Deixa eu ver aqui, comandante Jorge Lee também tá aqui, ó. Boa tarde, comandos! Boa tarde, comando! Deixa eu já ver quem tá por aqui pra poder mandar. Tá aqui, ó. Segundou. Já deixou claro que segundou. Ele que não passou aqui pra decretar abertos os trabalhos de final de semana, mas está passando aqui pra decretar o início da semana. Seja bem-vindo, comandante Jorge Lee. Deixa eu aproveitar enquanto isso pra poder ver a movimentação que falar pra vocês. Bom, então tem aí. Temos algumas aeronaves já se posicionando daqui a pouco pra poder decolar. Temos aí o voo da Azul vindo de Viracopos. Então eu vou aproveitando aqui para mostrar tudo para vocês. E comandos, não esquecendo, obviamente não posso esquecer de falar isso, né? Amanhã, a partir das 12h50, tá? Meio-dia e 50, estaremos começando a nossa transmissão aí da chegada do Antonov 124. É, comando, Antonov finalmente dando as caras aqui no Rio de Janeiro depois da pandemia. Então vai ser a primeira passagem da aeronave aqui depois da pandemia, lá na nossa live do Galeão. O pessoal que conhece sabe do que eu estou falando, e o pessoal que não conhece, vai o nosso resumo, né? O Antonov, que é o maior avião de cargas que nós temos hoje, comando. Sim. Então quem ainda não viu o Antonov vai ter a oportunidade de ver o Antonov 124 passando. Passando não, né? Vindo pro Galeão para poder deixar uma carga aí. Então, o horário previsto de chegada é 13h30, mas nós vamos começar aí a nossa transmissão um pouco mais cedo, porque nós sabemos que às vezes esse voo antecipa, né? O pessoal consegue dar um gás aí no meio do caminho, aí chega um pouco mais cedo. Então, nossa recomendação para você que quer ver um Antonov, nunca viu, vai ver ele pela primeira vez, vai acompanhar aqui na Aviation TV ao vivo. Nossa sugestão é que você chegue um pouquinho mais cedo também, para que você possa aí acompanhar a chegada da aeronave, tá? É, provavelmente a gente vai fazer um vídeo depois com a chegada dela, mas o interessante é que você possa ver ao vivo, tá bom? Então já coloque aí na sua agenda a partir das 12h50, né, meio-dia e 50 amanhã, estaremos já fazendo a nossa cobertura aqui da chegada do Antonov. Enquanto ele não chega, vamos pegar outras aeronaves, vamos treinando aí a câmera, né, para não acontecer igual da outra vez, pegou uma pombagira, o negócio girando. Enfim, comando, a gente vai aqui fazendo o nosso para que quando chegar a hora exata vocês tenham o melhor da qualidade em termos de imagem, possam aproveitar aí tranquilos dentro de casa, beleza? Comandante Orlando Chirano também está por aqui, ó. Boa tarde, comandos, boa tarde, comandante. Enquanto vocês estão vendo aqui o Rock in Rio, acabou. Quem foi pro Rock in Rio foi, quem não foi já era, comando. Agora só daqui a 2 anos. Mas está aí a aeronave da Latam
estilizada do Rock in Rio. Ela que vai fazer o voo 3939, já tradicional aqui na nossa live. Exato, já 3939 com destino a Congonhas. confirmado que vai ser seguido até Gravatar, fazendo Tá aí. instruções O de Airbus cruzamento A319 de fechado. matrícula Papatango Tango Mike Echo. Gravatar. Essa aeronave que vocês estão vendo aí. E olha quem está aqui também. O Azul Sky, Azul como tá ali, ó, o Azul Sky. 2783, autorizado, Marcando deserto presença hoje aqui no nosso 200 aeroporto. graus, 1 deserto. Então vamos seguindo aqui pegando Autorizado o pouso, Rock in Rio. 600 esquerda, 327. E daqui a pouco eu volto para poder mostrar também as outras aeronaves, né? Afinal de contas, está começando já aquela sequência para Brasília. O pessoal que acompanha aqui a nossa live sabe do que eu estou falando também. São alguns voos que vão e chegam de Brasília, que a gente costuma mostrar por aqui, né? Então, provavelmente depois desse aí vai começar a sequência de Brasília. Rio Bolsa 3939, pronto, ponto zero da alfa. 3939, Arim, mantém 20 esquerda. Arim, mantém 20 esquerda, 3939. Deltec com Mike. Autorizado o cruzamento para o setor uísque, deixa o aeródromo máximo esquerda, reporta termo do uísque. Autorizado o cruzamento do campo, mantendo o aeródromo à minha esquerda. Reportarei, lembrando o setor uísque, Deltec com Mike. Do 2783, solo 46, cruza pista auxiliar, Charlie. Solo Rio 12, 1 decimal 7. Aí, libera a direita, cruza auxiliar na Thiago, solo Rio 217, azul 2783. Vamos acompanhar aí agora já o Rock in Rio, se preparando aí para poder decolar com destino a São Paulo. 2939, 3930, decolagem 30 esquerda. 2100 graus, 109, aposta cruz de Rio, frequência 1190. Livre, decolagem 30 esquerda, após 0909, 3939. Sou eu, uma boa noite, o gol 973, da próxima. 1973, ali, então vamos lá, já de volta aí, pegando já o voo 3939, tem mais gente para decolar. Comandante Danival está aqui. Boa noite, comandante, seja bem-vindo.
perguntando de onde, se eu sei de onde ele tá vindo, comando, tem aqui. Me dá uns 5 minutinhos que eu já pego aqui no meu, nas minhas anotações para te passar de onde que ele está vindo. Mas vamos pegar aqui enquanto isso, comando. Tem mais um aqui agora para decolar. E dessa vez aí eu vou dar Gol 1763, começando aquela sequência para Brasília. 1763, Boeing 737-800 de matrícula. Papa Romeo Golf X-Ray, Quebec. Tá aí, ó, jogando água para trás. Começando a sua corrida de decolagem. E aí está já, comando, já metendo o pé. Eu vou aproveitar enquanto isso, vamos voltar, porque tem mais gente ali no pushback. Deixa eu ver se tem mais gente no ponto de espera. Ó, o azul Sky ali também. Estou aqui meio perdido. Vamos voltar aqui para poder pegar o azul Sky. Esse que tá falando na live Corujão, o pessoal que viu a live Corujão aí. Ó, toda vez que ele aparece aqui, eu acabo confundindo com aquelas luzinhas vermelhas que aparecem também. Então deixa eu já ver aqui rapidinho. Autorizado a colar. A gente está vendo aí. Já o Sky, o azul Sky já se posicionando em direção ao ponto de espera. Então tá aí, vamos acompanhando aqui. Comandante Denival, ele tá vindo do Quênia. Então ele sai do Quênia por volta de meia-noite e meia e vai chegar aqui no Santos, no Galeão, às 13h30, horário estimado, tá? Horário local. Então já é bom a gente já se programar para poder acompanhar tranquilamente a chegada dele aqui. Vai ser um evento, comandante. Se Deus quiser, vai ser bem maneiro. Tá, deixa eu ver aqui. Comandante Alan, daqui, ó. Maria tá dizendo aqui, maninha, o moço ainda não falou fala torre. Daqui a pouco, Maria, vamos deixar o primeiro pouso acontecer aqui que a gente vai falar o fala torre, tá bom? Daqui a pouco a gente fala. Um beijinho pra você. Comandante Luzirei de Carvalho também, bom final de tarde a todos, comandante. Boa tarde. Comandante Denival tá aqui, ó. De repente dá pra confundir mesmo, comandante. Essa pintura é bem show. Também acho bem bonita, né? E é uma pintura legal, a gente não cansa de falar aqui para vocês, né, que é fruto de uma parceria entre Sky e Azul Linhas Aéreas. Parceria para poder permitir que o serviço de entretenimento das aeronaves da Azul passasse a ser fornecido pela Sky. Em contrapartida, a Sky passou a ter uma aeronave aí com suas cores para chamar de sua. É essa aí que vocês estão vendo.
Comandante Arash falou aqui, ó. Dorminhoco, dia 25, às 9h35. Vamos pegar. Vamos pegar. Vindo de Confins, beleza. Autorizado a linha de decolar, pista 20 esquerda, Paulo Rio 190, azul 43, o nono. E aí está, comando, já o voo da Azul, metendo o pé aqui do aeroporto Santos Dumont. Acabou que eu esqueci de falar, já estou me chamando a atenção aqui. Comando, se você quiser participar da nossa live, manda sua mensagem através do chat. Eu vou pegar aqui algumas mensagens, vou botar na tela, vou tentar responder a todas, né? E se por acaso você estiver vendo as nossas imagens da sua televisão, você sabe que ainda não tem como você sair apertando a tela dela para poder mandar mensagem, não tem problema. Você pode mandar sua mensagem aí através do Instagram, comando. Vai lá no Instagram, manda sua mensagem pra gente. Estamos como AVTV Oficial, Alfa Victor Tango Victor Oficial, tudo junto. Você vai lá, manda sua mensagem. Eu vou ler aqui as mensagens. Ou se você preferir, também você pode usar o aplicativo do YouTube aí para celular. Entra aqui na nossa live e aí manda sua mensagem. E lembrando que para você mandar sua mensagem aqui pra gente, para aparecer aqui na tela, você tem que ser inscrito no canal, tá? Isso é importante lembrar. Se você não for inscrito, você não vai conseguir mandar as mensagens, já que o nosso chat ele é programado para só aceitar as mensagens de quem se tornou membro há pelo menos 5 minutos. Tá? Então, se você quiser mandar a sua mensagem, mandar um abraço para sua tia, para o seu pai, para quem você quiser, chamar a atenção daquele seu vizinho que fica botando aquele funk alto de madrugada, o horário e o espaço é esse aqui, comando. Pode mandar a sua mensagem que a gente vai ler, vai ler aqui na tela para todo mundo. Vai botar na tela para todo mundo, tá bom? Enquanto vocês estavam vendo ali mais uma decolagem, dessa vez, já passo aqui para vocês já, quem decolou ali agora foi o 4741, o pessoal já sabe que 4741 é o voo daqui do Santos Dumont com destino a Brasília. Vamos já preparar aqui para poder pegar o próximo pouso. E eu vou aproveitando aqui para poder dar uma olhada, ver se tem alguém mandando mensagem aqui no chat e lá no Instagram. Aproveitar também perguntar quem participou aqui da nossa live Corujão, sábado à noite. Nossa live começou às 23 horas.
teve acho que uma hora certinho de live, comando. Foi até. Foi meio padrão aí, meio formato happy hour. Mostramos um pouquinho ali das obras. O pessoal pediu pra dar uma olhada em outros lugares. Foi bem bacana. Curti muito. O pessoal se amarrou também, tenho certeza disso. E aí é aquilo, né, comando? Essa live Corujão a gente faz uma vez por mês. Então, quem perdeu essa live aí, só no mês que vem. Só no mês que vem pra poder aproveitar a nossa live aí. Deixa eu ver aqui. Mensagem do comandante Karen Lopes. Ó, descobri o canal há alguns minutos. Que bacana. Meu marido estava passando de barcas pelo SDU e pensou que tivesse visto uma arremetida. Achei o canal e vi que foi um pouso e uma decolagem próxima da venda. Que bacana, comando. Legal, seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal. Espero que você goste muito da nossa transmissão, da nossa programação. Fique à vontade, tá? Seja bem-vindo a bordo. Tá aqui, muito legal o canal. Obrigado, comando. Obrigado. Curta bastante a nossa live e volte muitas e muitas outras vezes, né? Deixa eu aproveitar aqui rapidinho, então, só para poder pegar o próximo pouso. Oi, pode escrever o pedido do Patrick, por favor, 0364. Ó, quem tá chegando agora é o voo da Gol 1036, procedente de Congonhas, São Paulo. Boeing 737-800, de matrícula Papa Romeo, Golf X-Ray, X-Ray. Tá aí, ó, 9 anos de idade. Novinha. Vou pegar aqui o pouso e vou mostrar pra vocês, pessoal que fica cobrando aqui. A gente fala praticamente todo dia, mas sempre tem o pessoal cobrando. Como é que a gente faz pra saber a diferença aí do 737-800 pro 737-700, comando? Então esse aqui é o 800 e eu vou mostrar pra vocês aqui a diferença. Tá aí, o Gol já chegando aqui. Vou aproveitar para poder dar um zoom enquanto a torre me chama. Fala, torre! Gol 036, Paulo 2100, projeto auxiliar Delta, Paulo 1210, Mal 7. Auxiliar 2107, Gol 036. Oi, Gol 036. Fazendo foco, projeto. Na 392 do Rio, QLH 1012. Completa a reforça final, pista 205. Ó, comandos, então deixa eu aproveitar aqui rapidinho para mostrar. É aquilo que a gente sempre fala, tá? O 800, qual é a diferença? O 800, ele tem duas saídas de emergência ali sobre as asas. E o 700 tem só uma. Então, ó, aqui vocês conseguem ver, ó, as duas saídas aqui, ó. Então toda vez que você olhar aí para um voo, para uma aeronave da Gol, né? Vou botar da Gol porque é mais fácil você ver aqui, já que só a Gol trabalha com o Boeing 737. Então você dê uma olhada para cima da asa. Tem duas janelas, você já sabe que é o 737-800. Tem umazinha só, é o 700, isso mesmo. 800 tem duas janelas, 700 tem uma só. Então é muito fácil identificar. Tá ali a luz vermelha ali, ó, fica no centro, que sempre eu fico confundindo com a azul Sky. Mas dessa vez não vou me confundir, porque eu acabei de pegar a decolagem do azul Sky. Então não tem como eu me confundir hoje, comando. Hoje não vai passar a batida. E eu já vou botando ali pra cima da ponte Niterói, por quê? Porque temos mais uma chegada daqui a pouco. Temos a chegada do Latam 3926, também procedente de Congonhas, São Paulo. Latam 3926, sendo realizado pela aeronave que é um Airbus A319, de matrícula, Papa Tango, Tango Mike Golf, 13 anos de idade. Então daqui a pouco vai estar pintando aqui na tela de vocês um pontinho branco saindo ali do canto esquerdo.
Comandante Alan falou aqui, ó. Maria falou aqui também. Que bacana, comandante. Legal saber que o pessoal curte bastante aqui. Comandante Nightbot também. Tá gostando da live? Aproveite para deixar o seu like. Ó, isso aí é a mensagem do Nightbot, hein? Isso eu não tô pedindo, não. Mas se você ainda não deixou o seu like, comandante, dá essa força pra gente. Se você ainda não é inscrito também, se inscreva no nosso canal. Passe a acompanhar aqui a nossa programação. Enquanto a gente tá ali já acompanhando a chegada. Conforme havia informado para vocês, do voo 3926. É esse aí, ó. ...3926, procedente de Congonhas, São Paulo. Saiu a 37 minutos atrás, está chegando aqui já. Sobre 794, Torre do Rio, Kennedy 012, contrato da reporta final, 320 esquerda. 012, reporta final, 320 esquerda, 3794. Comandante Orlando falando ali, ó, perdi a live Corujão, comando, estava com os netos, aí já sabe. Sei, comando, sei, não tem problema nenhum, não. Eu tava até pensando de repente lançar o replay, o VT dessa Corujão, mas vamos ver o que a gente faz aí. Porque aí tem o pessoal que participa também, enfim. Vamos ver, tá? Talvez a gente faça uma nova edição esse mês. Quer dizer, já no início do mês que vem. Pra não deixar ficar muito espaçado. Tá, não tem problema nenhum, não. O comandante Denival tá aqui, ó. Remota, como sempre, morta. É, comandante, a remota tá cada vez... Mas vai melhorar, hein, comando? Anote o que eu estou falando. Vai melhorar. Enquanto a gente está vendo aí. O voo da Latam já em solo. Deixa eu aproveitar para dar aquele zoomzinho. Enquanto a gente espera aqui a chamada da torre, né? Fala, torre! 392.000, solo 05, cruza pista auxiliar na Delta, solo 12, zona decimal 7. Cruza auxiliar na Delta 207, 3926. Ó, comandante, tem mais um voo chegando, mais um de Brasília, pra variar, né? Vou pegar ali, que é o 3794, também da Latam. 210 graus, 109. Os autorizados, 20 esquerdos, o 3794. Aqui já pegando, já na final aqui o voo da Latam, o 3794, procedente de Brasília. Vamos acompanhar aqui o pouso do comando. Aí, comando, já em solo o voo da Latam 3794. E a torre deve passar aí, ó.
direita, Charlie, Paulo 217, Dan 37, mais 4, uma boa. Tá aí a torre já chamando aí na frequência de solo. Comandante Karen Lopes também tá aqui, ó, novamente. Coisa linda demais, dá até saudade de voar. Pois é, comando, isso é verdade. A gente fica aqui transmitindo, não vendo a hora de quando vai ser o próximo voo. Parabéns pelo trabalho, obrigado. Me inscrevi, deixei o like, já compartilhei. Aí sim, muito bom, obrigado mesmo. Comando, palmas aí pra você. Cadê? Muito obrigado, comando. Obrigado pela força. Comandante Fabiano Araújo, ó, TV Live Corujão, Terra Nova do Corinthians no sábado. Terra Nova do Corinthians no sábado, comando. Agora eu não entendi. Mas já vi que o senhor é corintiano, então tá tranquilo, não tem problema nenhum. Seja bem-vindo também. Amanhã os flamenguistas vão poder comemorar em dose dupla. Vão poder, os flamenguistas que gostam de aviação, né? Vão poder comemorar a chegada do Antonov por volta das 13h30 e um pouco mais tarde a decolagem aí do time do Flamengo para o Uruguai, como vão lá enfrentar o Peñarol nessa missão árdua aí de reverter o resultado. Não sei se consegue, mas a VTV vai transmitir também a decolagem aí da aeronave aí que vai levar o Flamengo lá para o Uruguai. Então, se você é flamenguista, vai poder ver a decolagem lá no Galeão. Se é anti-comando, não tem problema, pode ver também. Não vai ficar secando o avião dos caras, né? Aí você não vai fazer um negócio desse. Vai lá ver só como é que é o avião diferenciado decolando e tal. Não vai ficar secando o avião de ninguém, né? Pelo amor de Deus. Mas também você está convidado aí a ver essa decolagem. Vai ser por volta das 16 horas. Então, amanhã, o dia promete na nossa live do Galeão. Dia promete na nossa live aqui na VTV, tá? Aproveitando, mandar um super abraço para os nossos amigos e amigas que estão vendo a nossa transmissão aqui na live do Repeteco, aquela live replay que começa às 20 horas da noite. Então, se é o seu caso, você está aqui ligado conosco, vendo o que pintou de melhor no final de tarde aqui no Aeroporto Santos Dumont, seja muito bem-vindo. Aproveite bastante a nossa live. A gente vai aproveitando para poder pegar no detalhe aqui tudo que está acontecendo para que você possa ver mais tarde aí. Você que está vendo agora, depois do horário, possa ver tudo que aconteceu mais cedo aqui. E se você está vendo pela segunda vez, meu muito obrigado novamente por estar aqui conosco duas vezes, né? Participando e ia falar atendendo, mas atendendo não seria o verbo correto. Participando e dando força para a gente aqui na nossa transmissão. Muitíssimo obrigado. Comandante Fabiano perguntando quando vai ter live do Corujão. O live do Corujão foi sábado, comandante. Agora só no mês que vem. Comandante perguntando como é que funciona a folga do piloto. Comando, o piloto tem uma escala, né? Essa escala é definida aí antes de começar um mês. Junto pela companhia aérea, então tem a escala, tem os dias que ele vai ficar de sobreaviso, né? Que na verdade não é bem uma folga, né? Porque ele pode ser acionado a qualquer momento. E aí, sendo acionado, ele tem um prazo, se não me engano, de 3 horas para chegar no aeroporto. Então, é assim que funciona, né? O piloto, ele não é igual, vamos dizer assim, um trabalhador que trabalha de segunda a sexta e sábado e domingo está em casa ali direto. Não é assim que funciona, cada um tem a sua base. E aí tem a escala, né, de cada um dos profissionais. É assim que funciona, comando. Obviamente, a sua folga pode cair no final de semana, né? Geralmente cai durante a semana, pode cair também num feriado, mas uma coisa é verdadeira, né? O profissional da aviação, ele comemora os feriados e as datas festivas diferente do restante dos profissionais, né? Afinal de contas, para ele não tem sábado, domingo, Natal, tem nada disso. É de acordo com o que for colocado ali na escala dele. Beleza? Comandante Fábio Nadari também está aqui. Boa noite, comandos. Boa noite. Eu vou ver aqui. Ah, comandou 18h13.
passando aqui já o nosso horário. Vamos lá dar um ok, dar um alô para os nossos amigos aqui da Torre de Controle. Afinal de contas, já passamos aí das 18 horas e até agora não passamos aqui para poder dar um alô pro pessoal. Então tá aqui, pessoal, aquele zoom estratégico aqui na torre para poder mandar o nosso grande abraço aí para esses profissionais que tomam conta aqui da segurança. Pessoal da Torre Rio, muito obrigado aí pelo trabalho que vocês prestam aqui pro aeroporto. Palmas para eles. E aí, todo mundo já acompanhando aqui. Deixa eu voltar rapidinho. Como a gente sempre informa, isso aqui é uma forma carinhosa. Fazer uma homenagem aí para esse pessoal que trabalha bastante aqui garantindo segurança do nosso espaço aéreo. E também é uma oportunidade de mostrar para você que está em casa aí, ou está acompanhando nossa live de onde quer que esteja, como funcionam as coisas lá dentro. Então você consegue ver durante alguns segundos ali os monitores e tal, o pessoal andando de um lado para outro, né? Você que ainda não teve a oportunidade de conhecer uma torre, né? Se Deus quiser, em breve você vai ter essa oportunidade. Então enquanto você não vai lá conhecer, você está aqui já vendo conosco como é que funciona o traçado, tá bom? Comandante Fábio Nodari, ó, novembro começa a temporada de cruzeiros. Isso aí, comando, bem lembrado. Então o pessoal que acompanha aqui a nossa live, em novembro vai ter mais um motivo para poder acompanhar, né? Ah, mas eu não gosto de navio, se eu gosto de avião, não tem problema, comando. Você vai poder acompanhar aqui os aviões, né? E aí quando os navios cruzeiros estão passando aqui perto, geralmente a operação aqui é suspensa por alguns minutos. Então você ainda pode desfrutar dessas imagens belíssimas aí dos navios de cruzeiro. Às vezes fazendo até as composições muito lindas, né? Navio passando, o avião chegando, é coisa de maluco, né? Então novembro vai começar aquela temporada aí que todo mundo gosta, que é a temporada dos navios de cruzeiro. Muito bem lembrado, comandante Fábio Nodari. Obrigado aí. Agora deixa eu falar um pouquinho menos, vamos ver como é que está a situação. Ó, o Latam 3943 já está com a PU acionada. Vamos dar uma olhada ali para ver se ele já está no pushback. Tá ali já para sair, então vamos aguardar mais um pouquinho. Tem o voo da Azul chegando daqui a pouco. O Azul 2610. Vamos pegar também 2610 procedente de Congonhas. Tá aqui, como a gente vai mostrar tudo aqui. Enquanto a gente estiver aqui transmitindo para vocês, vamos mostrar tudo, tá? Agradecer também, até vou pintar aqui o nome do pessoal aqui embaixo, que ajuda a gente com Pix para poder ajudar a manter o canal. Então quando pintar aqui a lista, vou falar o nome de todos os nossos amigos e amigas que vêm contribuindo com a gente aí através do Pix. E também dos nossos membros, pessoal que ajuda a gente mensalmente aí através do YouTube. Vai pintar ali no lado esquerdo. O que aparecer aqui primeiro eu vou falar. Vamos falar logo. E outra coisa também, tá? Esqueci de falar pro pessoal. Vocês viram o nosso vídeo? Nós lançamos um vídeo. Acho que não sei, acho que tá suspenso aqui no... Tá aí, ô comando. O pessoal que, tá tendo, que tem acesso ao chat pode ver. Lançamos um vídeo no sábado. Bem bacana aí a chegada aqui no Santos Dumont. Pela pista 02, né? Mas aí é diferente do que a gente geralmente mostra aqui, que são os aviões chegando aqui por dentro, beirando ali o Cristo Redentor. Esse aí veio pela boca da barra, como ele veio por fora da Baía de Guanabara. Então se você ainda não viu, veja. Se você tiver como ver isso na sua televisão aí gigantesca de 900 polegadas, veja também, porque é 4K, vai ficar um negócio muito bonito. É a visão de dentro da cabine, é a visão que o comando tem, o comandante tem quando ele está vindo para pouso aqui no Santos Dumont, tá? Então não deixe de ver. Que isso é muito legal, é um presente nosso. A gente recebeu esse presente de um comando nosso. E aí a gente está passando aqui para vocês também, tá? E como já falado, agradecer aos apoiadores do canal. Comandante Ernesto Filho, comandante Rafael Zapparoli, comandante Alípio Neto, comandante Ernesto novamente, comandante Leandro Souza, comandante Orlando Chiran, meu amigo, comandante Chico Toledo, um beijo. Comandante Alexandre Saider, comandante não possui, esse aí omitiu o nome. Mas tudo bem, muito obrigado mesmo assim pela contribuição, comando. Comandante Thiago Bastos, comandante Ernesto, novamente comandante Elcio Rodrigues,
Muita gente ajudando a gente aqui com Pix. Muitíssimo obrigado a todos vocês. Meu Pai do Céu retribui em dobro tudo que vocês fazem pela gente. Tá? O comandante Alisson Rodrigues, comandante Mônica Silva, comandante Ernesto, novamente. Muito obrigado a todos vocês que ajudam a gente aqui na nossa transmissão. Tá? Sem a ajuda de vocês, podem ter certeza que nada disso seria possível. E a gente não fala isso da boca para fora não, comandante. A gente fala porque realmente a gente sabe o quanto é difícil fazer a transmissão e quanto qualquer ajuda de vocês é fundamental aqui pra gente poder arcar com todo esse custo aí de aluguel de espaço, câmera, essas coisas todas. Tá? Muitíssimo obrigado a todos. Comandante Alan Barreto, ó, foi demais o vídeo, mereceu o like, muito obrigado. O comandante Deval também falou que viu o vídeo, foi muito top, muito legal, curti bastante também. Eu já vi esse vídeo já várias vezes, comandante. Várias vezes. Minha esposa já tá quase me jogando pela janela aí, pô, de tanto que eu já tô vendo esse vídeo. Dá um molezinho, vou lá na televisão e pá, coloco de novo. Porque é muito bonito, né? A aproximação ali pela 02, ela é sempre muito bonita. Porque você pega aquela parte da zona sul ali, pega o aterro no lado esquerdo, é uma coisa muito legal. E aí quem ainda não pousou aqui no Rio de Janeiro, no aeroporto Santos Dumont, tem a oportunidade de ver nesse vídeo aí mais ou menos como é que funciona, né? Qual a visão que se tem. E aí só que aquilo, né? De uma forma diferenciada, porque essa visão é a visão do comando, visão do comandante. Então é muito mais interessante, né? Então muito legal. A qualidade também ficou muito boa, enfim. Que vocês possam ver, rever, recomendar, distribuir, compartilhar, porque esse vídeo é de todos nós. Nossa, a gente está vendo ali o azul. Um pouquinho que vocês possam ver. Ó, esse azul, vou falar pra vocês, ele tá indo pro ponto de espera, mas vai ter antes o azul 2610, que vai chamar a torre aí a qualquer momento. Torre, qualquer momento pra azul 2610. 2110 graus. 210 com 0, por exemplo, 2-0. Bom, falei, né? Ponto tá decolando ali atrás. Falei pra vocês, vamos lá pra cima da ponte Niterói e pegar já a chegada do voo da Azul 2610. Depois tem outro azul também, tá, comando? Tem outro azul. Só que o outro azul que está chegando, a gente está vindo de Confins, de Belo Horizonte. Então primeiro vamos pegar um chegando agora de Congonhas. Vai pintar aqui no cantinho esquerdo da tela de vocês ali uma bolinha branca. Dentro de alguns segundos. Falei? E aí depois temos mais um voo da Azul. Vamos mostrar tudo. Tá aí, ó, já vindo para pouso aqui o primeiro azul da sequência de dois que vão pintar aqui no aeroporto dentro dos próximos minutos. Então deixa eu já afastar mais um pouquinho para cá.
Comandante Ernesto perguntando se eu conheço esse Arara que pousou no vídeo. Não, eu não conheço não, comando. Eu vi que pintou um albino mais cedo lá. Tava até no ponto de espera. Ponto de espera não, desculpa. Tava ali no pátio. Cruze à direita para auxiliar na Charlie 217, solo o azul 2610. Ó, o comandante Denival ali falando da TR, tá difícil de ver. Tá difícil mesmo, comandante. Eu acho que depois que aconteceu, o pessoal tá até tirando a voe pass, que não tem como alternar. Mas acho que até o pessoal aí da Azul deu a segurada com a TR, porque até pra gente fazer a cobertura aqui tá difícil. Então você já chegou tranquilo. O azul vindo de Confins. Eu acho que tem gente já indo pro ponto de espera. Vamos lá dar uma olhada. Senão eu volto aqui para poder acompanhar esse que tá ali saindo. Ó, tem gente para decolar. Vamos acompanhar aqui a primeira decolagem depois. 4-3-2-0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 -
Tem mais gente ali também agora pra poder decolar. Não, primeiro foi azul, mano. Isso aí é azul, que mano é Gol, viajando. Gol tá aqui agora. Isso é fome. Olha o gol! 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 Tá, comandos, ó, voo 043 da Gol, indo embora aí, olha o gol, olha o gol. Boeing 737-800, matrícula Papa Romeo, Golf e uniforme Romeo. 12 anos de idade, tá ali, metendo pedra aqui. Tá, ó, aeroporto Santos Dumont, nosso aeroporto. E com isso, ele tá indo embora, a gente também vai embora, comandos, vai chegando a nossa hora aqui, chegando o fim da nossa live. A todos, mais uma vez, muitíssimo obrigado por estarem aqui conosco. Meu desejo para todos um excelente final de noite. Aproveitem bastante para descansar. Amanhã estaremos juntos novamente, né? A partir das 17h30. Então não deixem de comparecer aqui à nossa live. A todos, muitíssimo obrigado. Comandante, vou dar suas mensagens aqui. Comandante Arete falando do Esquadrão Arara 65. Esse eu não conheço. Comandante Alô falando que estaremos de volta no Happy Hour e logo mais no Repetir com a gente. Muito obrigado, comando. Agora a Maria vai fazer o dever da escola. Show de bola, aquele abraço. A gente que agradece, comando. Comandante Ernesto está botando aqui o game novo. Então é isso, pessoal. Mais uma vez, muitíssimo obrigado a todos. Amanhã estaremos de volta. Fiquem com Deus. Um forte abraço e tchau, tchau.